programa especial com a galera de Cúmplices de um Resgate. A competição é eletrizante. Homens de um lado e mulheres do outro. Muita diversão no Passa ou Repassa. Conheça a casa de Larissa Manoela. Vou mostrar um pouquinho do meu cantinho pra vocês, vem cá. E com exclusividade, Maísa mostra os bastidores da novela. Luz, câmera e ação. Domingo Legal ao vivo, a partir das 11 da manhã, no SBT.